Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog. Hoje é sábado, decidi começar esse vlog aqui, assim, do nada. Não sei quantos dias eu vou gravar, se vai ser um vlog só de hoje, do final de semana, da semana, não sei ainda. Hoje é sábado, né? São 1:30 da tarde agora, acabei de tomar um banho bem gostoso, como vocês viram aí, lavei o cabelo. Coloquei esse vestido, gente, eu tô apaixonada por ele, depois eu vou mostrar pra vocês ali no espelho. Mas é um vestido que eu ganhei de aniversário de uma amiga minha, eu não tinha experimentado ainda, coloquei no corpo e tô completamente apaixonada. E eu tô com esse vestido assim, todo bonito e tal, porque hoje à tarde é o chá de panela da minha cunhada, ela vai casar. Não tá na hora ainda, o chá vai ser 4 horas da tarde, agora são 1:30. Mas eu tava com vontade de lavar o cabelo. Já tinha, acho que uns 2 dias que eu tava de coque e parece que já tava incomodando, sabe? A cabeça já começa a doer. E já tava na hora de lavar o cabelo, aí eu fui e lavei. Então por isso que eu já tomei banho agora e falei, quer saber? Já vou colocar a roupa que eu vou, já vou ficar pronta, porque, né? Aí, quando der a hora, eu já tô pronta. E aí eu vou arrumando com tranquilidade, vou aproveitando, né, pra ir fazendo tipo um mini spa day. Porque vocês sabem, né, eu gosto muito de me arrumar. Isso pra mim acaba sendo um descanso, né? O momento de lavar o cabelo, de fazer maquiagem, de finalizar o cabelo, acaba sendo um momento de relaxar também. Eu gosto muito. Então, ó, meu cabelo já secou praticamente, porque eu fiquei muito tempo aqui com a toalha na cabeça, demorei a escolher a roupa. Aí eu vi esse vestido e lembrei, falei, vou ver como que ele vai ficar no corpo. E deu super certo. Eu vou começar a finalizar o meu cabelo agora e vamos ver. Bielzinho tá dormindo. Eu imagino que logo logo ele vai acordar. Vou fazer a minha finalização atualizada. Finalizo o cabelo, vou aproveitar para assistir uns vídeos no YouTube. Eu amo fazer isso. Finalizados. Ainda bem que eu finalizei o cabelo, gente, porque hoje o dia tá quente e eu amo quando eu lavo o cabelo no calor, sabe? Fica bem fresquinho. Agora, eu já ia fazer a maquiagem, porque como eu falei com vocês, eu tô bem adiantada, né? Mas, como eu tô adiantada, vou aproveitar pra fazer outra coisa. Gente, o Biel acordou, tipo, remexeu um pouco ali no berço e dormiu de novo. Então, eu tô fazendo a soneca boa. Aí, vou aproveitar que eu tô aqui de boa, então, tô com tempo. E vou fazer essa máscara facial para olheiras com ouro. Que chique. Falei que eu gosto, né, de quando eu tô me arrumando assim, eu aproveito pra fazer tipo um mini spa day. E aí, eu vou colocar essa daqui e vou ler um livro. Aí, vai ser um momento, assim, bem gostoso. Vamos ver. Como é que entendeu isso aqui? Será que isso aqui é... Nunca usei nada assim na olheira, eu acho. Gelado. Socorro, pai. Gente, é bom, viu? Delícia. Bem refrescante. Deixa eu chegar mais pra cá. Ah, acho que assim fica melhor. Colocar o outro. Ai, gente, é muito refrescante. Nossa, dá sono. É tão refrescante, tão relaxante que dá até sono. Ai, eu acho que esse aqui tá do lado errado, gente. Agora que eu percebi. Esse aqui, ó, é porque tem uma parte que é mais gelatinosa. Ah, é assim, ó. Aí. No vídeo nem dá pra perceber, né? Mas é porque tem uma parte que é mais gelatinosa. E aí é essa parte que fica em contato com a pele. Peraí, deixa eu ajeitar. Linda, gente, que beleza. Aí agora, eu vou, enquanto esse negócio aqui age, vou aproveitar pra ler um livro. O Gabriel, gente, tá ali no escritório. Ele tava assistindo umas aulas, fazendo um curso. Aí eu tô aqui no meu momento, espadei.
mudei meu plano. Vou aproveitar que eu tô bem relax e vou continuar assistindo vídeo aqui no YouTube, que esse negócio tá enfiando meu olho. Será que isso vai dar certo? Não sei. Continuar assistindo vídeo aqui no YouTube de boa, que eu ia ler o livro que eu tô lendo no momento. Só que eu tô bem adiantada na leitura, viu? O livro é tão bom, eu me empolguei. Em menos de uma semana eu já cheguei na metade. Gente, isso nunca acontece. Eu sou bem lenta pra ler. E aí eu me empolguei essa semana. Então, como eu já tô adiantada, vou aproveitar pra ficar aqui de boa. Chá da minha titia? É. Lindão. Que gracinha. Aqui é o perfuminho que eu passei. Daqui a pouco seca. É pra eu ficar cheiroso. Mostra a sandalinha. Tamo quase saindo, deixa eu mostrar meu look pra vocês. Ó, esse aqui é o vestido. Ganhei ele de aniversário de uma amiga. Muito bonito. Tem essa estampa floral. Esses detalhes assim, esses babados. Esses botões encapados aqui, que eu achei lindo esse detalhe aqui na cintura. E aí ele é mais decotado. Eu até tinha colocado um alfinete aqui, só que o alfinete tá frouxo. Aí toda hora ele tava soltando e ficando com a ponta assim. Aí é perigoso, né, se eu pegar o biel no colo. E aí eu coloquei essa faixa aqui e ficou assim. Partiu. Cadê a família? Vamos? Vamos? Gente, eu não aguento esse tá começando aqui? O que você tá falando?
Vu. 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 E a gente é uma figura, rapaz. É segunda-feira à noite. Vou me preparar pra dormir. Gabriel e eu acabamos de jantar. Eu tava gravando algumas coisas. Aí o Gabriel fez uma janta. Nós jantamos. E aí, como eu já terminei de gravar as coisas, menos esse vlog, eu vou me preparar pra dormir. Não, pera, ficou meio confuso. Quis dizer que assim, eu já terminei de gravar o que eu tinha pra gravar, mas ainda tô terminando de gravar esse vlog. Enfim. Apoiei o celular aqui no... Gente, sério, ficou muito bom esse tripé. Eu apoiei o celular no... Como que fala? No negócio de guardar sabonete. Ficou ótimo. Enfim, agora eu vou me preparar pra dormir. E o final de semana foi ótimo, gente. No sábado, como eu mostrei pra vocês, a gente foi pro chá da minha cunhada. Aí, no domingo era aniversário dela. Aí teve almoço, bolo. Bolo não, na verdade era uma torta de sorvete. Tava uma delícia, porque tá muito calor aqui. Tá muito quente. Aí tinha uma torta de sorvete deliciosa. E ontem o Gabriel montou a cadeirinha de alimentação do Biel, gente. Ele gostou demais. A gente colocou ele pra ele já ir treinando, né? Pra ele já ir se acostumando pra hora que eu for começar a dar as comidinhas pra ele. Pra ele já tá acostumado. A gente já foi colocando ele lá. E foi muito bonitinho. E eu fiquei até emocionada, assim, de pensar que o tempo passa muito rápido. Esses dias era um bebezinho recém-nascido. E realmente era esses dias, né? Porque 6 meses é pouca coisa. Mas agora já tá prestes a completar 6 meses e comer. Aí depois, no outro vlog, eu posso mostrar melhor pra vocês a cadeirinha. Se vocês quiserem, né, me contem aqui nos comentários. Posso mostrar melhor a cadeirinha, outras coisas que a gente vai usar pra dar comidinha, pratinho, essas coisas. Se vocês quiserem, eu mostro mais. Quando for começar, né, eu mostro tudo pra vocês. Ah, eu também tinha falado que ia mostrar pra vocês quando chegasse o novo tapete do Biel. E chegou. Só que eu não vou mostrar hoje porque, né, a gente já guardou. E aí, outro dia, quando eu estiver gravando o vlog e ele estiver brincando, eu mostro pra vocês. Mas é muito fofo. Como vocês viram, demaquilei o meu rosto com os lencinhos. Lavar aqui.
Dentre as coisas que eu gravei hoje, tinha uma aula pro clube da autoestima. Gente, nos últimos dias tem acontecido muitas reuniões por aqui relacionadas ao clube, porque a gente vai ter muitas novidades que eu ainda não posso contar, assim, mas tem muita coisa boa por vir. Em breve vocês vão ficar sabendo de tudo. Muito, muita coisa boa tá por vir. Ai, gente, eu quero comentar uma coisa com vocês que eu comentei, na verdade, já nesse vlog, né? Ignora meu cabelo que tá uma bagunça já. Vou começar a ler esse livro aqui, ó. Regra de vida para mães. Como ordenar seu lar e trazer paz à alma. Eu comecei a ler ele, deve ter mais ou menos uma semana. Eu já estou na metade. Isso pra mim, eu falei já, né? Isso pra mim é muita coisa. É muito bom, gente. Vocês sabem que eu amo me organizar. Eu amo rotina. Eu amo deixar as coisas mais ordenadas, mais organizadas no geral. Tanto o ambiente. No ambiente eu ainda preciso melhorar muito. Mas principalmente, assim, rotina, sabe? Coisas mais internas. Coisas tipo horários. Enfim, eu gosto muito de organizar isso. E o livro fala justamente, assim, sobre isso. E foi incrível porque de uns dias pra cá, de umas semanas pra cá, eu tava vivendo com uma sensação de que eu não conseguia fazer tudo que eu queria fazer. E é óbvio, é claro que eu nunca vou conseguir fazer tudo que eu quero fazer, né? A gente tem que definir as nossas prioridades. Eu já falei sobre isso aqui com vocês outras vezes, que é impossível fazer tudo. Eu não consigo fazer tudo que eu quero. Mas com as dicas desse livro aqui, comecei a colocar as dicas em prática, a organizar algumas coisas na minha vida, na minha rotina. E é incrível como eu tenho conseguido fazer muito mais do que eu imaginava, sabe? Não um fazer simplesmente por fazer, sabe? Tipo, ah, tô fazendo muita coisa. Mas fazer aquilo que eu realmente quero fazer, que eu preciso fazer. E as coisas estão fluindo, sabe? Depois, quem sabe, eu posso falar mais sobre isso, sobre rotina, como eu tenho organizado minha rotina, o que eu faço durante o dia, como funciona mais ou menos também. É uma coisa que vocês perguntam muito, né? Rotina de oração, coisas assim mais relacionadas à espiritualidade, como encaixar isso no nosso dia a dia. Quem sabe eu posso falar mais sobre isso também com vocês. Mas enfim, só quis compartilhar aqui nesse vlog que essa leitura aqui está me consumindo. Eu tô amando e eu tô... Só vou escovar os dentes, colocar um pijama e já vou ver se eu leio mais. Eu tô gostando bastante. E é bom, né, quando a gente pega um livro assim que nos ajuda, que é uma leitura assim que a gente se envolve nela, né? É muito bom. Claro que tem coisa que a gente precisa ler mesmo sem ter muita vontade, porque às vezes é um conteúdo que vai nos ajudar com alguma coisa assim que a gente precisa e às vezes a gente vai ter que fazer aquele esforço. Mas é bom quando é uma leitura que, além de te ajudar, você ainda fica envolvida. Então isso tá acontecendo comigo com este livro. É isso, me contem aqui nos comentários qual livro vocês estão lendo no momento. E a partir dos livros que eu indico aqui, dos livros que eu comento com vocês, me contem aqui nos comentários quais livros vocês acham que eu vou gostar. Vamos aproveitar aqui os comentários pra gente trocar dicas, pode ser? Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!